Agora sim estamos ao vivo para todo o território nacional. Muito, muito, muito obrigado a você que nos deixa entrar em sua casa. Mas muito obrigado, seu estabelecimento comercial. Deus abençoe sua casa, tá? Vamos começar o programa com o astral lá em cima, vamos? A Cunha, Renato. CPF cancelado. CPF cancelado, vai, bora. CPF cancelado. CPF cancelado. Com sucesso. Tome, tome. Não, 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 não foi tome, eu vi. Sou doido não, bora. No Paraná, um criminoso morreu durante o confronto com a polícia. O bandido fazia parte de uma quadrilha que aterrorizou uma mulher durante um assalto. Alex Miranda, é ele. Obrigado, Alex, que notícia tão boa. Pena que o vagabundo ainda deu trabalho para o bombeiro, aliás, para o SAMU. Olha, olha, ainda deu trabalho. Ah, e mesmo indo para o cemitério, ainda deu trabalho no caminho. Olha, maca, soro, gasolina, sirene, luz piscando, tudo é dinheiro, bateria ligada e os paramédicos, né? Eles são miseráveis. Mas agora não vai incomodar mais, porque quem vai fazer homenagem a ele agora são os Barões da Queimadinha! A Cunha, Renato! CPF cancelado, hey! Que coisa boa! CPF cancelado pra alegria do coroa! CPF cancelado, daqui a pouco tem mais! Vamos encher de bandido a casa de Satanás! CPF cancelado! Com sucesso! Com sucesso! Em Rondônia, dois bolivianos foram presos carregando um ursinho de pelúcia! Dentro tem a cocaína, tá? João Silva, conta! Vem, meu ursinho querido, meu companheirinho, ursinho pimpão. Como é que, né, as crianças adoram o ursinho? Isso aqui é bem diferente, né, Siqueira? Mas só pra simular. Tão fofinho. E pega o ursinho disso aqui pra esconder droga, né, Siqueira? Esse caso foi em Guajaramirim, na região de fronteira com a Bolívia. As imagens são de Wender Cássio John Silva, de Rondônia, para o Alerta Nacional. Queima ou não queima? Queima! O John queima ou não queima? Esse queima. Absurdo, Brasil! Aonde está a Associação dos Ursinhos Carinhosos? Aonde está os fabricantes dos brinquedos estrela? Aonde está o fabricante dos copiadores da China? Absurdo, Brasil. Um pobre urso que leva a tranquilidade às crianças na hora de dormir, usado como mula para levar cocaína. Absurdo, Brasil! Não vai aparecer ninguém aí? Nem com um potinho de mel para ele? Nada. Todo urso toma mel. O ursinho pu está calado, não é? Tá pu, ele tá pu, né? Chega. A Cunha, Renato. CPF cancelado. CPF cancelado. CPF cancelado. CPF cancelado. CPF cancelado. Com sucesso. Rio de Janeiro, vai, vai direto, vai. Pode pagar, vai pagar, já vai pagar. Muito, muito obrigado, Rodrigo. Uma noite boa para você. Parabéns à Polícia Militar do Rio de Janeiro. 212 anos. Eita! A minha querida Polícia Militar. Lamentavelmente, tem que ter um que atrapalhe, mas não vai manchar o nome da corporação nunca. Posso seguir?